Que linda sua slime. Nossa, gente. Olha a chave. Firminha, tá parecendo uma massa de pão a mini slime. Olha só. Olha só como tá ficando a mini slime. A nossa primeira slime, né, Alice? Vamos trocar, Alice? Mãe, tá. Essa é cor também. Olha, tá caindo toda. Tá caindo todas as bolinhas. Volta aqui, bolinha. Volta